vou estar. Se deixar essa canção te embalar no teu coração. Oi pessoal, hoje eu vou tocar uma música com violão. E essa música eu não vou falar o nome dela, só quando acabar a música, só quando eu terminar de tocar. E eu vou falar pra deixar vocês deixarem um like depois. Então já deixa o seu like agora mesmo, né? Então vamos lá pro vídeo. A vovó tá na cozinha preparando um café. O café tá demorando, com certeza não tem cor. Primeira aulinha de violão da Antônia. Primeira aula de violão da Antônia. E a música que eu cantei, toquei, tô errando toda hora, pessoal. Eu preciso de alguma sopa que tem memória, né? Essa música que eu toquei, graças a Deus eu falei isso, foi A Vovó Tá Na Cozinha. E minha vovó, ela faz coisas na cozinha, então é igual, vovó tá na cozinha. E eu também acho que a vovó de vocês, a minha avó, também ficam preparando alguma coisa pra vocês na cozinha. Então, pessoal, não esqueça de deixar o seu like mais uma vezinha, né? Pra vocês não esquecerem, né? E deixar o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeos meus. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Vídeo de outra coisa, de piano, alguma coisa aqui. Tá. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau.